ao agogeu, na determinação de uma fúria do sobrenatural. Testado ao obscuro eu fui, e ficará na memória para a eternidade. Vultos e manifestações ao obscuro, em tijolos trevosos do passado. O sobrenatural começa a me rodear. Garras arranham as paredes, passos estralam aos ouvidos. A sensação negra e obscura, vultos negros como a noite. Olhos negros a observar como rubis flamejantes, vindos do inferno. O mal farejando o sentimento que bate em meu coração. E acaba se confrontando com o vazio ao invés de haver medo. Com um cigarro a me acompanhar e o ar frio em meus pulmões. O vento nas árvores que se movimentam com a noite ao cair. Algo querendo sobressair ao terror e ao medo que em mim não vai achar. Trago a vocês ruínas de uma casa poltergeist. Pessoal, beleza? Um forte abraço aqui de Ulisses Deadline. Tamo junto agora e sempre. Pessoal, seguinte, para vocês aí que curtem Memória Sobrenatural, para vocês que seguem os vídeos, tá? Vou estar dizendo aqui o seguinte, pessoal, para aquelas pessoas que conhecem as minhas músicas, ok? Que são colocadas no final dos vídeos, certo? A melodia é minha, tá? A letra da música é minha, tá? Mas o lance da batera e guitarra, eu peço pro César tá fazendo no estúdio dele, certo? E eu vou estar deixando aqui para aquelas pessoas que se interessarem, tá? Tá conhecendo o trabalho dele em relação à música, tá? Vocês vão estar vendo aqui, vai estar aparecendo aqui o telefone dele, o nome dele, o estúdio dele, tá? As pessoas que estiverem interessadas podem estar entrando em contato com ele aí em relação às músicas, ok? Ele coloca a guitarra em cima, faz a batera e fica bacana, certo? Tamo junto agora e sempre. Espero que vocês curtam o vídeo de hoje, porque o vídeo está pancada. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou aqui no local, correto? Estou fazendo esse tipo de abertura aqui. Pessoal, está muito frio, um vento muito forte. Eu acredito que a câmera deve estar fazendo um barulho aí forte para vocês, tá? É por causa do vento, ok? Pessoal, faz muito tempo que eu não venho gravar aqui nesse lugar. Esse local aqui, para quem conhece, é onde tinha aquela cruz, tá, de cimento branca, aonde hoje ela se encontra no The Boiler Room, ok, pessoal? Tá? Então é o seguinte, eu vou estar entrando aí no local, certo? Vou estar contando a história para vocês aí, tá? É, eu acredito que o som que tá saindo na câmera deve estar fazendo um barulho muito forte aí, certo? Mas é por causa do vento aqui, ok, pessoal? Tá? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, a casa está logo aqui atrás, ok? Tá, ó. A casa está logo aí atrás, certo? Vou contar pra vocês o seguinte, pessoal. Primeiro eu vou começar assim, ó. Deixa eu segurar aqui a lanterna de peito. O que acontece? A primeira vez que eu vim aqui nesse lugar, eu vou explicar pra vocês a hora que eu estiver ali também, vou falar agora e vou explicar depois. Quando eu me aproximei, tá? Desse lugar, certo? Bem ali tem uma área. Eu vi um vulto passando. Foi impressionante, pessoal. Foi muito impressionante o que eu consegui ver, certo? Eu não estava gravando naquele momento, porque eu tinha acabado de chegar, eu estava conhecendo aqui o local. Até porque é muito perigoso quando você chega num lugar que você não conhece. Pode haver poço, uns buracos muito grandes, certo? Então é sempre bom dar uma olhada. Certo? Então o que aconteceu foi isso, pessoal, tá? O vulto passou ali, eu vou estar mostrando pra vocês aonde que foi. Foi impressionante na minha frente, o vulto passando assim. E depois, logo ao lado, eu fui... Tinha uma cruz, certo? Essa cruz que está resgatada hoje no The Boiler Room, certo? A casa hoje encontra-se destelhada, certo? Naquela parte ali havia como se fosse uma cruz. Onde ela não existe mais, foi removido, certo? E aqui, pessoal, tá? Espero que vocês estejam conseguindo entender aqui. Havia aqui uma caixa d'água enorme, onde muitas coisas aconteceram, certo? Hoje tem um buraco ali onde coisas foram jogadas. E aqui, pessoal, logo aqui ao lado, ó, tá? O vento deve estar atrapalhando o áudio aí. Mas eu acredito que assim que eu entrar lá vai melhorar, ok? O que acontece, pessoal? Aqui, ó. Se vocês olharem bem, é um monte, tem toda essa parte, o mato cobriu, certo? Mas é um monte, certo? Eu vou tentar aqui, olha isso, ó, tá? É um monte de terra bem alto, certo? Aonde tem destroços, tá? Onde tem destroços, ó, vou mostrar pra vocês aqui, certo? Olha isso, tem destroços, porque aqui, pessoal... Foi um local onde as pessoas antigamente eram enterradas no próprio quintal, fazia algumas coisas desse tipo, certo? Olha lá. É bem alto ali, mas eu acho que eu consigo pegar para vocês. Então, são destroços de um pequeno cemitério que tinha aqui, certo? E quando eu cheguei aqui pela primeira vez, olhar bem o chão, tá, pessoal? Porque aqui é perigoso também. E quando eu cheguei aqui pela primeira vez, eu não tinha noção do que era aqui. Só depois que eu fui saber da história, que eu vim com o decorrer do tempo contando pra vocês, ok? A minha primeira gravação aqui, eu titulei como Casa Poltergeist, tá? Thank you.
Só dando a volta aqui primeiro, antes de entrar, a frente é ali. Eu vou por esse lado aqui, vou estar entrando lá, mas eu vou estar mostrando aqui ao lado, certo? Opa, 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 opa. Cara, dá pra escutar passos em volta aqui, pessoal. Ou então pode ser que seja o vento aqui mesmo, que acaba me confundindo com muitas coisas, tá? Mas a sensação de que tem algo próximo a mim aqui é impressionante. Opa, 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 opa. Tava olhando ali. Opa, escuta, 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 escuta. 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 Cara, eu tive um sentimento aqui agora, pessoal. Pode ser que eu esteja errado, tá? Opa, opa, opa. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, cara. Olha isso. Eu sei que tá ventando, pessoal. Tá? Baixa a cabeça. Eu sei que tá ventando. Cara, mas dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, arrepiando aqui na frente de vocês, ó. Olha isso, ó. Olha o couro enrugado aqui na frente de vocês, ó. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, pra vocês verem como que o couro enruga aqui, ó. Cara, cê é louco. Eu vou estar dando a volta aqui bem rápido, pessoal, tá? Vou me afastar aqui, certo, do local. E olha isso como é que tá, ó. Cara, impressionante. Eu vou me afastar aqui um pouco, pessoal, pra mostrar pra vocês aqui. Olha isso, olha essa árvore aqui próxima aqui, ó. Cara, cê é louco. Tá um vento muito forte aqui. A câmera deve estar fazendo um barulho aí, pessoal. Tá, mas espero a compreensão de vocês, certo? O que aconteceu ali, eu acredito que não foi o vento, tá? Porque o meu sentimento foi forte ali, tá? Opa, opa. Ai, minha nossa. Cara, me arrepio inteiro. Eu vou explicar aqui pra vocês, pessoal, certo? Sobre o local aqui, ó. Não tava um mato tão alto assim aqui. Sempre existiu esse mato e às vezes plantação aqui de cana, certo? Dessa vez eles colheram. Está baixo aqui o lugar, certo? Aliás, cara, que estranho. Aliás, pessoal, é o seguinte. Pra quem já assistiu aí as minhas vindas aqui no lugar, certo? Quando tinha as plantações de canas aí com a Dark Side, tá?
sabem o que eu já enfrentei aqui, ó. Ok? Bom, pessoal, eu vou estar me aproximando aqui e explicar pra vocês, tá? O mato tá alto, não é fácil aqui. O vento muito forte, eu não consigo escutar barulho se tiver algum animal peçonhento aqui. Isso não me ajuda, tá? Bom, peço licença aqui do local. Vai ser um pouco difícil explicar pra vocês, mas espero que vocês entendam. Aqui, pessoal, quando eu me aproximei aqui pela primeira vez, tá? Pra conhecer aqui o local e tá fazendo a filmagem, certo? Quando eu me aproximei aqui, pessoal, bem nessa parte aqui, ó, o vulto passou. E ali, aqui nesse lugarzinho, aonde tá limpo aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Bem ali, ó, bem ali, havia aquela cruz, ok? Cara, cê é louco. Eu vou tá entrando aí. Tá enroscando tudo aqui, pessoal. Cara, os matos vão enroscando e vocês não têm noção. Opa, cara! Cara, vocês viram isso, pessoal? Cara, vocês viram isso? Cara, vocês viram isso? Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante o que eu vi aqui na minha frente. Eu falo pra vocês, tudo bem, tá tendo vento? Tá tendo vento, tá? Cara, mas é impressionante. É impressionante. Eu peço licença aqui do local. Cara, faz muito tempo que eu não venho aqui, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado aqui, ó. Eu tô inteiro arrepiado aqui, ó. Eu já passei coisas aqui, pessoal, de chegar aqui, encontrar muitas velas aqui, rituais. Ali então, ó, vocês não têm noção do que eu já vi aqui, ó. Tá? Tinha até uma marcação aqui, ó. Certo? Na porta. E aqui vários rituais, várias coisas aqui. Cara, vocês não têm noção. Tem muito espinho aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Pra vocês verem. Aqui, pessoal. Bem aqui nesse lugar aqui, ó. Essa garrafa. Essa garrafa, tá? Eu não sei aonde, se o fundo dela ainda permanece aqui, porque faz muito tempo. Eu vou abaixar aqui, vou ajoelhar aqui, certo? Essa garrafa aqui, eu peço licença aqui. Essa garrafa, pessoal, ela bateu na parede assim e estourou o fundo dela. Cara, é impressionante. É impressionante, certo? O que aconteceu aqui e as coisas que eu já passei. Até mesmo com aquela cruz que existia aqui no lugar. Escuta, eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós se manifeste, já que a tua presença está aqui, eu estou sentindo. Cara do céu, cara, cê é louco. Olha isso, pessoal. Aqui na nossa frente, ó. Dá uma olhada nisso. E olha isso, ó. Olha isso.
Cara, é impressionante. É impressionante. Eu tenho que segurar a lanterna de peito aqui, senão ela cai, tá? Cara, olha isso, pessoal. Olha isso. Aqui, ó, na nossa frente, tá? A manifestação acontecendo. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar pegando aqui o K2 agora, certo? Eu vou estar ligando ele aqui, tá? Tentar manter a lanterna aqui posicionada também, certo? Ou eu acabo apagando ela, não sei. Deixa eu ver aqui. Eu vou apagar essa lanterna, tá? Porque senão ela vai acabar caindo aqui do peito, pessoal. Tá? Eu vou estar ligando aqui o K2 aqui na frente de vocês. Deixa eu arrumar aqui, deixa eu arrumar a lanterna de testa aqui, ó. Tá horrível. O aparelho K2 está aqui, eu estou mostrando pra vocês, tá? Eu vou estar ligando aqui, ok? Deixa eu ampliar um pouco mais aqui a visão aqui, ó, da minha lanterna de testa, certo? Eu vou estar ligando aqui, pessoal, tá? O aparelho está ligado, certo? Estou posicionando aqui. E eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui nesse local, eu peço que vós entre em contato comigo através desse aparelho. Olha isso, olha isso, ó. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção? Deixa eu ficar de pé aqui. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso, pra vocês verem. Olha isso. Vou me afastar aqui, pessoal. Tá? Olha isso, ó. Olha isso, pra vocês verem. Olha isso, ó. Vou apagar a lanterna de testa aqui, tá? Olha isso, pessoal, pra vocês terem uma ideia. Olha isso, ó. Cara, é impressionante o que tá acontecendo ali, certo? Olha isso, pra vocês verem. Cara do céu! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso aqui, ó! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, você é louco! Olha isso, cara! Estourou aqui, pessoal! Cara, vocês têm noção disso aqui, ó! Olha isso, cara! Olha... Cara, é impressionante! Olha isso, pessoal! É impressionante! Cara, você é louco! Ai, minha nossa! A energia aqui do lugar é muito forte, pessoal. Cara, vocês podem ver aqui no aparelho, tá? Cara, cê é louco! Eu sei que vós estáis aqui e tudo que está acontecendo. Pessoal, já passei muita coisa aqui. E o aparelho, ele está bombando aqui no vermelho, mostrando para vocês aí, tá? Olha isso. Olha isso. Eu vou segurar aqui na ponta do aparelho para vocês verem. Olha isso, ó. Para vocês verem, ó. Tá? Ok? Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Eu vou estar desligando o aparelho aqui nesse momento, tá? Estou desligando. Estou guardando aqui, vou mostrar pra vocês, pra mim poder ligar a lanterna aqui de peito, tá? O aparelho tá guardado aqui ao lado, tá? Ó, tá desligado, ok? Estou mostrando aqui porque eu preciso segurar essa lanterna pra focar aqui, certo? Ali, pessoal, havia um santo, uma imagem, tá? Eu não sei o que aconteceu, se tá por aí em algum lugar, eu não sei, certo? Existem coisas aqui, ó, jogadas aqui, e o lugar está totalmente... ao nada, tá? Porque aqui não foi brincadeira que eu passei e eu acredito. Escuta, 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 escuta. Opa, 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 opa.
Eu vou estar acendendo um cigarro aqui, pessoal. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós apareça pra mim nesse momento. Opa, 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 cara, que sensação. Cara do... Ai, minha nossa! Ai, cara do céu! Cara, dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó! Ai... Apareça pra mim nesse momento. Opa, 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 opa. Ai, cara do céu, olha isso. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Vocês têm noção. Opa, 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 opa. Ai, cara. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso na nossa frente, ó. Olha isso, olha isso, cara. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.